Olá, seja bem-vindo ao guia passo a passo da 3D Prime para o unboxing e montagem da Bambolab A2L Combo. Preparamos este material para mostrar tudo o que você precisa para configurar sua impressora de forma segura, correta e começar a imprimir. Passo 1. Remover a embalagem. Comece cortando e abrindo a caixa externa. Rasgue o saco à prova de umidade. Antes de fazer qualquer outra coisa, nós da 3D Prime recomendamos que você reserve um momento para ler o guia de início rápido e se familiarize com as precauções do unboxing. Em seguida, retire a placa de construção, os suportes rotativos de carretel, o suporte do AMS Elite e suas respectivas espumas. Remova a espuma que contém o corpo do AMS Elite, juntamente com quaisquer outros acessórios internos, e reserve o equipamento. Retire os tubos PTFE e a amostra de filamento. Corte as abraçadeiras de nylon e remova a espuma dos lados esquerdo e direito da base da impressora. Em seguida, remova a fita e retire o cabo integrado. Agora, apoie a base da impressora com uma mão e remova a espuma das partes frontal e traseira. Por fim, apoie a mesa aquecida e remova a espuma por trás dela. Alinhe os furos dos parafusos da mesa aquecida com o carro do eixo Y. Passo 2. É hora de montar a A2L. Utilizando os parafusos da caixa de acessórios, aperte os 4 parafusos de fixação da mesa aquecida nas posições destacadas. Certifique-se de que tanto a mesa quanto o carro Y estejam totalmente fixados antes de prosseguir. Incline a base da impressora em cerca de 45 graus e passe-a pela estrutura da impressora. Para a fixação, empurre a mesa aquecida totalmente para frente. Levante a parte traseira da tampa superior do eixo Y e remova com cuidado. Usando 10 parafusos da caixa de acessórios e uma chave Allen H2.0, instale-os nos furos marcados. É fundamental que todos os parafusos de travamento da base estejam totalmente apertados. Agora, vamos cuidar da lubrificação do eixo Y. Retire o óleo lubrificante da caixa de acessórios. E é importante que você use apenas o óleo fornecido pela Bambolab. Com a mesa empurrada para frente, aplique uma pequena quantidade de óleo na borda superior do eixo de aço traseiro. Use a base do tubo para espalhar o óleo uniformemente ao longo da superfície curva do trilho guia. Mova a mesa para frente e para trás várias vezes, de maneira a distribuir o óleo. Alinhe a aba frontal da tampa superior do eixo Y com o slot e deslize-a suavemente. Pressione a parte traseira até ouvir um clique de encaixe. Conecte o cabo do motor Z. Organize o cabo para que não bloqueie a área de montagem e instale a tampa do motor Z na orientação correta. Endireite o cabo integrado e certifique-se de que ele não está torcido. Com a letra A voltada para cima, insira o cabo na parte traseira da caixa do motor X e aperte os 2 parafusos para fixá-lo. Usando uma chave H2.0, solte os 4 parafusos e remova ambos os limitadores do eixo Z. Agora vamos instalar o limpador de pulga. Mova manualmente a cabeça de impressão para o centro do trilho. Remova a fita de fixação e puxe o cabo suavemente. Retire o limpador de pulga dos acessórios e abra sua tampa traseira. Segure o cabo na extremidade do eixo X.
para manter o slot livre e deslize o limpador para dentro do slot. Aperte o parafuso do limpador com a chave H2.0. Conecte o cabo à interface, pressione-o para dentro do canal com o conector à esquerda e reinstale a tampa traseira. Para finalizar, desdobre a tela sensível ao toque para sua posição de uso. Segure a placa de construção com as duas mãos. Alinhe as bordas à mesa aquecida e coloque-a suavemente. Se preferir, remova a película protetora da tela e do slot do cartão microSD. Remova também a fita da cabeça de impressão e as fitas da frente e de trás da caixa do motor X. Por fim, abra a tampa de privacidade da câmera. Agora, vamos montar e conectar o AMS Elite. Primeiro você deve remover todas as abraçadeiras de nylon do suporte multifilamento. E você deve desamarrar os feixes de cabos e remover toda a fita de suporte. Encaixe o corpo do AMS Elite em seu suporte. Quando estiver totalmente assentado, aperte os 4 parafusos da base para fixá-lo. Agora vamos cuidar dos suportes rotativos. Ao instalar os suportes de carretel, combine as cores de cada suporte com o eixo correspondente. Oriente o acoplador de PTFE pelo entalhe ou clipe e pressione-o firmemente no slot até que esteja completamente encaixado. Posicione o AMS Elite ao lado da impressora, deixando aproximadamente 5 centímetros de espaço entre os dois. Insira o cabo de conexão de 4 pinos do AMS Elite na porta correspondente de 4 pinos na impressora. Vamos ao último passo, de ligar e inicializar a calibração. Insira o cabo de energia e ligue o interruptor da impressora. Siga instruções na tela da impressora para concluir o processo de inicialização e calibração automática. Nessa hora, pode surgir também uma tela para atualizar o firmware da impressora. Agora, um passo opcional. Você também pode instalar o suporte de carretel externo, retirando ele da caixa e fixando na estrutura da impressora. E pronto, sua máquina está pronta para ser usada. Precisa de mais ajuda ou quer garantir os melhores filamentos do mercado? Confira a nossa linha completa de materiais para sua máquina, além de dicas de impressão e suporte técnico especializado em 3dprime.com.br. Se esse vídeo te ajudou, não se esqueça de se inscrever no canal e deixar seu like.